Rafa, muito importante, tá? A gente está num movimento de correção do mercado que não começou agora, tá? Até se a gente for parar para observar bem em detalhes, até vou pedir para o pessoal compartilhar aqui a tela para que a gente possa olhar bem em detalhes mesmo e entender. Essa última correção do mercado, ela aconteceu entre os dias 7 de junho, ok, e 19 de agosto. Essa foi uma correção bem interessante, bem intensa. Até se puderem dar um zoom aqui, a gente vai entender. Só que dentro dessa correção, Rafael Lara, essa etapa, ela aconteceu junto com uma outra etapa do mercado que começou no início desse ano de 2020. Então, na prática, se nós olharmos, a Bolsa Brasileira, ela vem corrigindo desse início de 2021. Desculpa, não é 2020, 2021. A gente vem corrigindo desde esse período. Geralmente, os mercados, eles corrigem em duas etapas. A primeira etapa é muito mais alinhada com realização de lucro, porque o mercado ele atingiu um determinado nível de satisfação, e aí os investidores não conseguem enxergar o que a gente chama de assimetria positiva, não conseguem enxergar uma oportunidade que compense continuar tomando risco. Então existe a primeira etapa de correção, e aí a segunda etapa de correção acontece junto com evidências, né? Com uma deterioração do cenário, fazendo com que os investidores mudem de opinião e mudem de expectativas em relação ao contexto do mercado. Então essas duas etapas, Rafael, aconteceram, ok? E aconteceram ao longo deste ano de 2021. Então aqui nós tivemos a primeira etapa de queda, tivemos aqui a segunda etapa de queda. Existe uma grande chance, Rafa, de o mercado ter terminado esse ciclo de correção. E ele, né, se nós observarmos, ele foi uma correção com, querendo ou não, né, com um movimento aqui ascendente. A gente percebe que esse segundo fundo que a gente pode ter deixado aqui no mercado, ele foi acima do fundo anterior que nós tivemos ali no dia, só para deixar bem claro, né, no dia 3 de março de 2021, tá? Então existe uma grande chance disso ter terminado toda essa correção. E, obviamente, junto com uma deterioração de cenário, tá? Principalmente local, interno. O que que nós precisamos? Precisamos de uma primeira resposta positiva do mercado neste patamar de preço que nós tínhamos ali dos 116 mil pontos, tá? Essa primeira resposta, Rafael, poxa, era algo que eu estava esperando que acontecesse, mas com um pouco mais de intensidade. Tá? Eu imaginava que a gente poderia ter chego até a região dos 123 mil pontos. O mercado conseguiu voltar ali para a região dos 120, mas era importante um pouquinho mais de entusiasmo. Tá? Esse entusiasmo está devendo. Tá? Não aconteceu ainda. Precisamos de uma resposta um pouquinho mais positiva. Abandonar esses níveis, né, que estão próximos desses 116 mil pontos, porque qualquer coisa um pouquinho mais negativa, a gente volta para esse patamar de 116 mil pontos. Tá? Então é bem importante que o mercado continue essa primeira resposta positiva e aí sim entre num processo de lateralidade um pouco mais intenso. Tá? Eu imaginava semana passada que essa primeira resposta que a gente teria, até comentei com vocês aqui na semana passada, que essa primeira movimentação de alta que a gente teria seria curta, né? Seria um movimento especulativo de curto prazo, né? Que faria sentido para os investidores tomarem posição, mas não poderia ficar com uma expectativa de carregar essa posição por muito tempo, porque era uma primeira resposta positiva do mercado. Quando nós terminarmos esse período de correção, que nós estamos tendo agora, bom, aí sim, aí nós podemos fazer projeções maiores. Projeções para o mercado, quem sabe, ir para 145 mil pontos, 150 mil pontos ou até mesmo mais além, tá, Rafael? Mas por hora, ainda precisamos dessa movimentação um pouco mais positiva do mercado, quem sabe conseguir chegar nessa região dos 123 mil pontos e depois ainda teremos um período de lateralidade no preço dos mercados antes de entrarmos num período de uma tendência mais forte e mais sustentável.